Moro e Dallagnol destruíram a credibilidade do Lava Jato. E de Jardias, de Vasconcelos, acorda, nação. O autoritarismo avançou. A direita está no poder. Uma briga terrível em favor do capitalismo financeiro, em defesa do neoliberalismo. O povo errou ao colocar Temer no governo. Errou pela segunda vez, colocando Bolsonaro. A nação está acabando. O país não tem futuro. Uma nação de miseráveis. Errou pela terceira vez, entregando o combate à corrupção a Moro e Dallagnol, destruindo Lava Jato. O Lava Jato transformou-se em Vaza Jato. Trocar o direito pela política, a hermenêutica pela ideologia. O combate à corrupção transformou-se em espetáculo. Ninguém é contra combater a corrupção. Todavia, a nação não aceita a politização do combate. O povo percebeu que a motivação de combater a corrupção sempre foi um projeto de poder, eliminando as forças progressistas, entregando o Planalto à direita, efetivando as reformas, jogando o povo na pobreza. Como a bela frase do Lula: a mentira fica doente. Entretanto, a verdade nunca morre. A motivação do combate à corrupção, a conquista do poder. O Moro poderia ser de fato um herói. Entretanto, envolveu em política, dividiu a nação. Hoje é um anti-herói por uma parte do Brasil, sobretudo para as pessoas que entenderam a motivação do combate à corrupção, um projeto de poder. As forças progressistas estão sorrindo, pois tem como cabos eleitorais Bolsonaro, Moro e Dallagnol, os deputados que votarão para a aprovação da Previdência, deixarão seus cargos vagos para os novos deputados que virão nas próximas eleições. Parabéns à direita, fazedora de propaganda para as forças progressistas. E de Jardias, de Vasconcelos.